Fala galera que acompanha o Grupo Lente Digital de Comunicação, começando agora para você, direto do nosso estúdio SOS São João. Carimba, menino! Manda! Primeira edição do programa SOS, elaborado por ele, ó, Alex Folia. Falar nisso, eu falando do Alex Folia, eu apresentar aí os convidados da vez. Alex Folia, presidente da Folia na Roça Infantil. Também ela aqui, ó, a Noélia Santos, diretora do Departamento Infantil da União Junina do Ceará. Uma salva de palmas aí, sonoplastia, pra todo mundo! Aqui assim ninguém brinca, não. Primeiro de tudo, galera, muito bom ter vocês aqui no Grupo Lente Tal. Muito bem-vindo, Alex. No próximo ele assume sozinho, viu, galera? A gente tá fazendo aí o piloto pra pegar os três jeitos, mas é um papo sério. Alex, bem-vindo. Fale um pouco sobre você, Alex. Primeiramente, aí, agradecer ao Grupo Lente Digital, né, por essa parceria aí. E esse programa maravilhoso, que a partir de agora vai ao ar, aí, que é o SOS São João, né? E daí a história de Alex Folia começa lá em 1999, né? Juntamente aí com o grupo adulto Folia na Roça, né? Durante aí uns anos eu tive o grupo e o festival Folia na Roça, ali na comunidade do Jardim Iracema e toda aquela região ali próxima ao bairro Jardim Iracema. 2001, eu monto um grupo infantil, né? Mas aí devido a esse trabalho da adulto, na época eu optei em continuar só com o trabalho da adulto, né? Em 2010 eu paro um pouco aí a questão da quadrilha adulta e vou mais me dedicar à questão do festival, os eventos culturais, bloco. Tive uma passagem muito forte aí no movimento da swingueira, de dança aqui do estado do Ceará. E em 2023, aí, esse sonho que eu tinha de retornar o grupo infantil deu certo. A gente retorna em 2023 aí com um trabalho aí feito em 30 dias, né? Que foi um desafio. A gente começou dia 12 de junho e estreou dia 12 de julho. Fizemos algumas apresentações. E agora estamos aí desde o começo de março aí fazendo aí o projeto da infantil. Já estamos de vento e polpa para fazer o São João 2024 aí, que é Folia na Roça no seu terceiro ano de São João, né? Amém! Assim seja, então, bem-vindo ao seu podcast. O podcast é dele, não é meu, viu? Agora eu gostaria que a Noélia Santos falasse um pouquinho aí quem é Noélia Santos, o que Noélia Santos faz. Bem-vinda ao podcast SOS São João. Prazer, primeiro obrigado pelo convite, né? Eu também, assim como o Alex, também estou no São João desde a década de 90, né? Há muito tempo no São João, participei de alguns grupos, da Voz da Seca, primeiro grupo, como brincante, como diretoria. A gente realizava o primeiro festival de Fortaleza, a abertura de São João, a gente realizava. Fiquei lá durante até 2002, mais ou menos. Parei de dançar, depois retornei lá para a Voz, continuei dançando lá. Aí saí novamente em 2007. Fundei a Estação Junina, né, quadrilha de Estação Junina. A gente esteve aí no São João durante 10 anos, e o projeto era para 10 anos, sim. Ninguém acreditava, que eu sempre disse, é 10 anos. Ninguém acreditava, mas o projeto era de 10 anos, a gente conseguiu. Fora aí também fazer festival, né? E durante todo esse tempo, sempre muito envolvida também nas entidades juninas, no, na luta pelo movimento junino, pela melhoria, né? Hoje faço parte da União Junina, da segunda gestão que eu estou. Hoje estou diretora do Departamento Infantil, na gestão passada eu era vice-presidente, né? Também faço parte da comissão julgadora, que organiza o curso de jurados da União Junina, né? E tudo, faço todo esse trabalho. E faço parte do comitê gestor, né? Da Secult, né? Que a gente está lá nessa briga grande, uhum, pela melhoria para as quadrilhas e para rever essa divisão absurda que aconteceu aí dos valores. Pronto. Convidados apresentado, programa de peso, então a pessoa que vem pra cá tem que ter uma bagagem no São João. Não é dizer assim, ah, eu dancei São João no passado, já posso falar. De jeito maneira, pessoal. Eu também vou me apresentar com propriedade. Meu nome é Daniel Furtado, diretor e gestor do Grupo Lente Digital de Comunicação. Sou ex-dançarino folclórico do SESI e do Grupo Parafolclórico Terra da Luz. Atualmente sou coordenador, sou jornalista e radialista com propriedade cultural e esportiva para estar aqui com essa galera. Então, o papo de hoje é quadrilhas infantis que estão acabando no estado do Ceará, principalmente na capital. Aí a gente vai abordar, é um dos temas, né, Alex, que a gente vai começar a abordar. E o primeiro vai ser quadrilha infantil. Como você falou, as quadrilhas infantis não têm recurso para sair, né, trazer essa meninada em forma de projeto para dentro do São João. Então,
A lente é sua, Alex, para a gente debater o que é que está faltando no São João para ter quadrilha infantil em Fortaleza e região metropolitana. Isso. Hoje a gente passa por um momento muito difícil, né? A gente que vem daquela época, da década de 90, né, Noelia? A gente via que a gente tinha muitos grupos infantis aqui no estado do Ceará, né? E também a quantidade de adultos era até maior do que a que a gente tem hoje, né? E quando eu voltei ao projeto da infantil, eu me preocupei com a realidade de hoje. A realidade de hoje, que é a quantidade de grupos infantis que tem no estado do Ceará. E a infantil é a base dos grupos futuro adulto, né? Até mesmo a minha preocupação, se a gente não fomentar, se a gente não incentivar, se a gente não apoiar, se a gente não procurar até mesmo ter um trabalho base, eu acredito que daqui a 10 anos a gente não vai ter mais grupos adultos, porque geralmente é igual a escola. Começa na infantil, é o início, né? E a faculdade é na adulto. Exatamente. Entendeu? Então a gente, de certa forma, prepara, né? Lá no meu grupo eu tô hoje com mais de 16 pares já se preparando, mas eles são brincantes que vão estar nas futuras quadrilhas adultas. Então, até mesmo nessa ideia da gente fazer o SOS São João e essa temática das quadrilhas infantis, era a gente buscar dar esse incentivo, a gente buscar aqui fazer aquelas críticas construtivas, né? A gente sabe que até mesmo os editais é uma disparidade muito grande. A gente vê o do Estado, o da Secult, né, que está nessa polêmica toda nesse momento, né? Enquanto apoia 100 quadrilhas adultos, só existe 18 infantil. Então a minha luta, que eu venho até mesmo desde o ano passado pedindo, né, as autoridades, o comitê gestor, que a gente tivesse pelo menos uma paridade de 50 grupos infantis, pelo menos 50% fosse infantis e 100 quadrilhas adultos. Não é tirar dos adultos, porque até mesmo eu aprendi que o que a gente constrói, a gente não pode regredir, tá entendendo? Então a gente deveria ter esse fomento, principalmente nos editais, né? Referente às infantis e outras questões mesmo das escolas. A gente vê, pelo menos assim, eu venho de uma época que as escolas incentivavam a fazer as quadrilhas infantis, era uma base ali também para o movimento junino, e hoje não tem projeto, principalmente aqui na cidade de Fortaleza, que é um polo muito grande, até mesmo dessa questão da gente ter esse projeto dentro da escola. A gente já chegou a ter numa gestão passada, se eu não me engano, na época do Juraci Magalhães, eu não sei se Noelia lembra, que tinha até mesmo o Festival das Regionais, que pegava as escolas. Então a gente precisa ver junto à Secretaria de Educação, à Secretaria de Cultura, como fomentar as infantil, porque se a gente não trabalhar hoje, qual é a minha preocupação? Daqui a 10 anos, quem vai sustentar as adultas? Como brincantes, né? Exatamente. A gente hoje vive um mundo, eu digo até assim, hoje a gente vive um mundo de TikTok, hoje a gente vive um mundo de internet, da galera conectada, mas a gente não pode perder a raiz e as danças, né? Exatamente, a galerinha aí de casa, aí, as crianças vivem um mundo bizonho, direto no celular. Não, ele aí, a sua dica, porque quando se fala de quadrilha infantil, às vezes, assim, vou citar o Festival do Alex. Festival do Alex, os dias de festival, tem duas quadrilhas infantil. Mas quatro, né? Quatro quadrilhas infantil, né? Se isso se tornasse possível, voltar aos festivais só dedicado a infantil, seria o ideal. Uma das dificuldades também é espaço para dançar, né? Os festivais abrir espaço para as infantis. Muitas vezes, festival só quer quadrilha adulto, ou quando abre espaço para infantil, não dá premiação para infantil. E, assim, é uma desvalorização, porque o trabalho é árduo, né? A responsabilidade é muito grande. De aquelas pessoas que se dispõem a estar à frente de um grupo infantil, é muita responsabilidade estar lidando com aquelas crianças, andando por Fortaleza com aquelas crianças, né? E eu acho que o movimento junino em si não tem a visibilidade e o respeito necessário que precisava ter e que merece ter pela sua grandiosidade, sabe? Eu acho que o poder público tem que olhar com maior cuidado para isso, porque o Ceará é referência nacional no tangente à cultura junina. E recentemente o Ceará quase... Vai depender desse ano, né? Ficar para trás para o Festival de Amazônia. Estão prometendo um grande festival lá, né? A gente tem grupos que são referências, a gente tem grandes profissionais, grandes artistas que surgiram no meio junino, e esse povo precisa ser visto, ser valorizado. É o potencial que o meio junino tem, não é aproveitado, sabe? Até pela questão das mídias, a questão do turismo. A gente não tem esse valor. A gente tem alguns grandes eventos, mas que na grande maioria, infelizmente, é um evento que é voltado mais para as bandas, né? Do que as quadrilhas. Quadrilhas ficam mais de escanteio.
É só um pano de fundo, o que é triste. Então, assim, a gente tem esse problema. Tem a questão até de espaço para ensaiar. As escolas não abrem. Tem muito grupo que tem dificuldade de espaço. O que acontece no São João é a mesma coisa que está atualmente acontecendo no Carnaval. O Carnaval de Fortaleza ele é maravilhoso, mas tem os polos secundários que acabam com o desfile de Fortaleza. E tem que... acho que quem não é do meio não entende a importância que é da quadrilha. Muitas vezes até a pessoa que não entende acha que é besteira, está perdendo tempo, gastando dinheiro. Não é, gente. A quadrilha junina, além de estar fomentando uma cultura... Ela também tem um trabalho social importantíssimo dentro das comunidades, porque ela pega aquelas crianças, aqueles jovens, tira da ociosidade, que muitas vezes está numa situação de vulnerabilidade social, e torna aquele jovem um artista, um protagonista, sabe? Ele vai deixar de se ver à margem da sociedade para ele ser o protagonista, para ser o artista, para ele ser aquele que vai ser aplaudido, que vai ser visto. E a geração de renda que gera é muito grande. Então, assim, falta esse olhar, essa compreensão, né? Eu acho que também nós do movimento precisamos rever também nossa postura perante essas lutas, porque eu costumo dizer uma coisa que é até meio triste, mas é verdade. A quadrilha junina é um movimento que é de grupo, mas ao mesmo tempo é um movimento muito individualista. A gente precisa deixar um pouco isso de lado e pensar mais na frente, porque quando você tem esse olhar individualista, você está pensando pequeno, está pensando imediato. Você está sendo egoísta, né? Você está pensando só o imediato, é pequeno, sabe? Tipo assim, eu não vou ajudar fulano de tal porque é meu concorrente. Gente, para você ser campeão, tem que ter alguém concorrendo com você. Exatamente. Para você ter um serviço você bem feito, você tem que ter um parâmetro. Tem que ter um concorrente. É ali que vai lhe estimular, ali que vai gerar visibilidade para o seu meio, sabe? É ali. Então, assim, é muito complicado. São várias coisas que fazem com que está quebrando. Aí a gente sabe que é a questão de segurança também, das crianças estar na rua, dos pais deixar, a compreensão da importância desse trabalho. Eu acho que vai muito também. E a escola, algum tempo atrás, como o Alex falou, na década de 90, contribuía muito com isso. Porque todas as escolas tinham a quadrilha da escola. Exatamente. Tinha o São João dentro da escola, que já a escola abria o espaço para as quadrilhas do bairro ensaiar dentro da escola. Hoje tem muita dificuldade. É uma luta, muitas vezes, para se conseguir um espaço para a quadrilha ensaiar. Então, é muito complicado. Eu acho que o que está faltando, assim, perante as federações, porque eu vou ser sincero com vocês dois. Pode ser. Vocês são amante do São João, entraram nos anos 90, eu entrei em 84. Entendeu? Justamente nessa questão do quesito quadrilha dentro do colégio. Eu acho que o que está faltando no movimento junino é união por parte... das entidades, porque tem entidade que quanto mais quadrilha filiada, melhor vai se achar, eu sou a melhor. Na questão dos benefícios, não tem benefício, entendeu? Falta um trabalho. Eu acho que, assim, desculpa cortar. Tu tá dizendo assim, não tem benefício ter existir entidade, é isso? Ou eu não entendi tudo? Não, é assim, uma ajuda, a luta. A entidade em si, ela só entra na luta quando alguém se revolta e começa a falar mal do movimento junino. Não, eu acho que assim, tá havendo um pouco de mal informação. É isso que eu gosto. A entidade junina. É isso que eu gosto. E pelo menos do que deve ser, do que eu acredito que seja, que é. E eu faço parte da entidade e faço parte até o momento que eu achar que tá indo por esse caminho. Na hora que eu achar que não faço mais parte. Porque, na verdade, assim... Será que eu cutuquei você com cara curta agora? Oh, meu Deus, não. Agora é porque, não, assim, pode responder. A função da entidade junina, qual é a função? Em primeiro lugar, a função da entidade junina não é definir o que o grupo faz ou não faz. Não é dizer para o grupo que ele pode ou não pode. Porque o movimento é livre, é contínuo, é pulsante, entendeu? Uhum. E a entidade, ela não banca nenhuma quadrilha, como você diz, e não banca mesmo. A entidade é para ser uma parceira. É parceira do grupo no sentido de estar junto com o grupo nos interesses do movimento junino, brigando por políticas públicas para o movimento junino de qualidade. Estar ali junto com os grupos para brigar por mais espaço, como eu falei agora, a questão das escolas, abrir para o pessoal ensaiar. Está articulando com os festivais uma melhor qualidade de infraestrutura, está articulando por segurança, sabe? Está ajudando esses grupos de alguma maneira a se capacitar, a trazer as informações para esse grupo. Esse é o papel da entidade.
E no caso da União também, por exemplo, como a gente também, a gente agrega todos os profissionais da cultura junina, então a gente também faz curso de capacitação para os jurados. E a obrigação da entidade também nisso, de fazer um curso de qualidade, para estar cada vez capacitando melhor esses profissionais. Então, a entidade, pelo meio da União Junina, se propõe a ser um parceiro, não um ditador, não um regrador de regras, uhum. E não o dono do São João. Porque o São João é do povo, é meu, é seu, é do nosso irmão, é do vizinho, é de todo mundo. E nós estamos aqui para contribuir. O papel é esse. Agora explicada a questão de ser dono do São João, né, Alex? Isso, isso. E uma das coisas que a Noelia colocou aí, que eu acho importante, né, essa paridade, né? É, pelo menos no meu evento, sempre eu procurei valorizar as duas categorias. E muitos eventos colocam a premiação de R$5.000 para a quadrilha adulto e a infantil quer lhe dar R$500. Isso é uma falta de valorização dos grupos infantis, entendeu? Porque até mesmo a dificuldade que a infantil tem é maior e superior à quadrilha adulto. É. Tá entendendo? Enquanto lá no adulto você consegue movimentar, muitos podem trabalhar, podem pagar seu figurino, a gente geralmente, a maioria dos grupos infantis são social. O meu projeto lá, a gente dá de tudo. Paizinha, mãezinha que puder contribuir, contribui. Mas a gente, assim, a criança vem, é custo zero para a família. Porque até mesmo a gente pega muito aquele público carente, né? E a quadrilha, ela vai além da dança. Eu dizer você, nessa experiência do ano passado e desse ano, eu já tinha uma experiência juntamente lá com o Zé Moringa. Queria aqui mandar um beijo especial para Zé Moringa infantil, né? A Moringuinha. E a gente passa a ser pai. Mãe, a gente acolhe psicólogo. De um jeito, psicólogo, entendeu? Então, assim, você passa a ser, você faz o papel, tipo de um professor da escola, tá entendendo? Também da mesma forma do grupo, existe os conflitos, então, assim, você tem essa parceria com o grupo, entendeu? Então, se a gente quer que o jovem não vá pro mundo que hoje em dia é tentador, pro mundo que a cada dia a gente vê que cada mais crianças estão entrando, crianças mesmo, a gente vê já nas drogas, criança, a gente já vê os adolescentes. A cultura é um caminho, tá entendendo? De trazer essas crianças para poder ser essa questão dessa... Tá participando da cultura, entendeu? Na dança, no teatro, isso tudo, na parte musical, que a gente também tem a parte de regional, que forma várias crianças também, pessoas ali que começam como brincante e se interessam naquela parte musical. Então, a gente tem esse espaço, né? As entidades, quando a Noelia fala, eu concordo com ela, mas também eu acho que falta mais o quê? Um trabalho de pulso de desenvolvimento das entidades. Exatamente. Porque o que é que as entidades, que eu, ao meu ver, que faz hoje? Filia. Eu tive presidente 4 anos numa entidade, que foi a FEJUC, entendeu? 2 anos presencial e 2 anos de pandemia, tá entendendo? E daí, o que, é que era para a entidade fazer? Buscar mais parceria, buscar mais... porque a entidade hoje, ela, basicamente, ao meu entender, ela só serve para afiliar, para fazer o festival, dar essa assistência com a Noelia, dá, mas assim, eu acho que poderia ir além disso, entendeu? Se a gente for envolver as secretarias que poderiam contribuir com o São João, Daniel... E Noélia, a gente poderia envolver quais secretarias? Cultura, turismo, a secretaria de educação, a secretaria de segurança, poderia aquela de ação social, tá entendendo? Então, olha, sim, chama as 5 secretarias, vamos fazer aqui um projeto aqui para poder trabalhar. Se o governo gasta milhões com combate à droga, por que não pega um pouco desse dinheiro e investe na cultura? É que o que falta é combater a raiz, não é o mal que está lá. Justamente. Alex, assim, concordando. E é verdade, eu concordo com você, mas é uma luta que a gente já vem tendo. E eu acho que já teve até reuniões que você estava presente, por exemplo, lá na Secutifor, da gente questionar e chamar essas secretarias. A gente busca, mas como eu já falei, já citei aqui na minha fala, não há um interesse do poder público, infelizmente. É uma luta muito difícil de ser aceito, de ser recebido. Quando você fala que é o junino, as pessoas não valorizam, infelizmente. Não, o São João é bonito naquela época. Para tirar foto meses. E para usar, para fazer mais bandas. Vocês dois aí não acham que está faltando um trabalho anual direto, assim, voltado para as escolas, dentro das associações de bairro, porque eu acho assim, como vocês mesmo estão falando aí, o São João passou o período, apagou. O cara do casamento passa por mim, eu não vou nem conhecer, porque eu não vou lembrar que era ele que estava no casamento, eu sou sincero. A estrela do São João passou, passou o São João, se apagou, porque o cara passou, eu não vou conhecer ele de jeito nenhum. Por quê? Porque ele não tem eu acho que não está faltando, assim, um trabalho. Dos próprios movimentos, do próprio movimento de em si, as associações, chegar nas associações, né, a federação chegar, ou o próprio
movimento junino da quadrilha, fazer parceria com o colégio público, colégio particular, para ter esse movimento o ano todinho sobre o São João, porque o São João, se botar matéria o ano todinho, para dar workshop, falar, eu vou dizer falar de material, por experiência própria, ser. Que eu já procurei a Secretaria de Educação, na época que eu tinha quadrilha, como quadrilheiro, e já procurei como diretora de entidade. E é muito complicado. Por quê? Qual é a política das escolas agora? Cada diretor gere a escola, seu belo prazer, né? Isso. Então, tem diretora, que você vai lá procurar, ela é super acessível, vai abrir a porta. Tem diretora que não. Aí fecha as portas. Aí a gente vai ter que ir, a gente vai por trás, com o ofício, para a Secretaria de Educação, para protocolar, para ser barrada, para a gente pedir. Aí a gente pede uma audiência com o secretário que tiver da vez, porque é um rodízio muito grande, né? Quem você fala essa semana não é o mesmo que você fala na semana que vem. Aí você pede audiência com o secretário, que muitas vezes não é o secretário que lhe atende, é o secretário do secretário. O assessor é o chefe de gabinete. Para poder conseguir essa autorização. Tu tem noção do diálogo e da dificuldade que é. Isso não é só Fortaleza, não. A gente tem grupos que é lá do extremo do estado. Lá em Juazeiro do Norte. Que a gente fica na luta de mandar ofício, de ligar para secretário de cultura, para secretário de educação, de ligar para prefeito, de não sei o quê, para tentar sensibilizar, tentar entender a importância do movimento junino. Né? Mas aí também tem as questões de interesse, de vontade, também tem as questões políticas, de manobras políticas também, né? Nessa questão que você está falando da diretoria, a gente está passando um pouquinho de perrengue também, porque nós temos um ofício emitido em uma escola aqui do bairro para desenvolver o projeto de futebol que lá não tem, que é o futsal, o projeto folclórico, que é junto com o grupo para folclórico Terra da Luz, né? Do saudoso professor Freitas, quem está à frente agora, a Flaudênia. Era o teatro também. Quando o homem viu o paredão chegando lá da organização, 8 pessoas da organização, o professor olhou assim, tudinho, professor formado pela CBF, professor de educação física, né, a bancada de jornalista, a contabilidade, a diretora ali não desmentiu, o professor olhou assim, o diretor olhou assim e se assustou. Então ele, não, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma coisa mais bem pensada, que eu estou vendo que o trabalho de vocês é sério, vamos dar um tempinho. E a gente está aguardando até agora o espaço. É. Eu sei que é complicado, né? A gente pediu lá no nome da empresa e no nome da associação. Mas é complicado. Até ele acreditar no trabalho que é desenvolvido dentro do bairro, é complicado. E outra coisa que eles pediram muito, né? É ato político, é proibido, eles proibem um bocado de corpo, porque a gestão, como você falou, não vem mais de lá, né? É o diretor que manda no circo. Mas o gerenciamento... Aí a gente aí tem todo um processo. A gente vai no diretor, se ele aceitar, ótimo. Se não, aí a gente vai pra secretaria, que vai deliberar ou não. Uhum. Aí não indo, a gente tem que ir direto no secretário. Gente, tem quadrilhas que passam meio sem ensaiar. E a gente é nessa luta, é uma luta árdua. E é uma luta de uma a uma. Porque o ideal era ter uma política pública, né? Que é isso que a gente vem pedindo. Uma política pública que seja lei, que abra as escolas para a cultura, para o esporte, que exatamente. Abra. É muito não, importante isso. Existe, Noelia, uma lei, né? Mas não é aplicada. Não, assim, existe essa lei da questão da abertura aplicar. Das escolas municipais no final de semana, mas infelizmente falta realmente aquele trabalho de conscientização junto à gestão, junto ao diretor, entendeu? Essa dificuldade... É para ganhar confiança, né? É grande, tá entendendo? Então, assim, é um trabalho que envolve muita gente da própria comunidade, entendeu? Assim, o projeto... da escola abrir para a comunidade, dá para abranger muitas coisas, entendeu? Mas falta o quê? Às vezes falta o interesse do próprio gestor, que está naquele momento, entendeu? E a escola não tem projeto para a comunidade. E tem escola que a diretora não quer nem receber a gente, né? De marcar a reunião. Porque final de semana ela quer que a escola esteja fechada, o vigia lá dentro, muitas vezes, não quer ter trabalho, entendeu? Também tem essa questão, às vezes, desse conflito, tá entendendo? Com o funcionário que está lá para dar aquela assistência. Então, assim, é uma rede... de coisas que, assim, qual é a ideia da gente até mesmo nesse programa, né? Trazer essas críticas construtivas e buscar mudar. A gente tem que cutucar a partir de agora, entendeu? A gente tem que rever essas políticas públicas do São João aqui do Ceará. A gente tem que buscar, principalmente aí junto a esses órgãos, essas parcerias, tem que ter realmente, assim, mudança, entendeu? Exatamente. Porque qual a minha preocupação? Quando eu vejo, eu penso no futuro, daqui a 20 anos, será que ainda vai ter quadrilha? Eu tive à frente aí do movimento de dança, de swingueira, se eu for dar um exemplo, a gente chegou a ter 80 grupos na cidade de Fortaleza. A gente chegou a fazer eventos que envolvia 3 mil jovens no domingo. E era um evento que eu fazia que não tinha bebida, era dança, apesar de swingueira, havia uma história, era quase assim, parecido com quadrilha. O que movimentava num domingo desse era freio de caminhão, era transporte. E esse movimento acabou por quê? Porque a gente não teve apoio.
eu corri, eu sofri, entendeu? Então os próprios grupos foram se acabando. Foi se acabando. Gastando, hoje, né? A gente ainda tem alguns grupos que fazem vídeo para rede social, uma galera que ainda faz, mas acabou aquele movimento, entendeu? Quem conheceu a história lá um pouco, acho que a Noeira chegou a presenciar naquela época, isso, que eu tive à frente, era um movimento muito grande. E eu vejo esse espelho hoje no movimento junino. Se a gente não parar, aí vai ficar como? Você falou até a questão do carnaval, né? O carnaval de Fortaleza, falta o quê? Falta valorização, falta uma estrutura, o edital. Artista e cultura tem muito. A gente sobrando. Tem. Um exemplo assim, um grupo hoje, por mais que seja um projeto pequeno, social, não gasta menos de 50 mil reais numa comunidade. O meu, esse ano, tá numa estimativa de 50 mil reais. Se eu for colocar CD, que é uma gravação de um CD, é 4 mil reais. Se eu for para um regional, vai para uns 30 mil ou 40, exatamente, entendeu? Figurino. Então, tudo é isso. Alto. Aí a gente tem dois editais que ajudam. Ajuda, é uma esmola, mas não banca, entendeu? Não banca. Porque um edital desse, por exemplo assim, o que, é que a gente está fazendo? A gente está fazendo cultura. Um edital desse era para o governo do estado desse, era para ser no mínimo 50 mil para cada grupo, entendeu? Isso eu estou falando do grupo Folia na Roça Infantil, que é um grupo, de certa forma, infantil, de criança. Se a gente for falar aqui de um grupo Babassu, Ceará Junino, aí passa os 500 mil que esse grupo, passa de 500 mil o Alex, custo desse grupo. Para você ter noção, nos últimos 2 anos do meu grupo, que não era um grupo tão grande, tinha menos pessoas, também de trabalho, era um grupo que tinha também trabalho social, e a gente parou as atividades em 2016. Entre 2014 e 2016, o custo anual não era menos de 200 mil. Pergunta, da onde saiu? Não sei. Agora, Deus é bom, a gente conseguia fazer. Ia fazendo um pouquinho de cada vez, mas dava certo. Agora eu vou pedir uma cor, Alex, balança o pescoço aí. Chegou a hora da gente molhar o bico, a galera é doida pra descobrir qual o segredo que tem nessa caneca pra gente hidratar as cordas vocal. Tem gente aí no Instagram comentando que dessa caneca não tem nada. Tem sim, papai. Quer saber tá o que bom. É que tem dentro dessa caneca? Vai lá no direct do Instagram. Você que é do Movimento Junino, quer participar aqui do SOS São João, vai pelo grupo Lê Digital, aí eu passo o contato pro Alex. Ou então, Alex, se quiser entrar diretamente em contato com o apresentador do podcast, qual é o Instagram, Alex? Alex Folia aí, pode procurar no Instagram, só botar Alex Folia que você vai me achar lá e a gente troca uma ideia e informações para você estar aqui também fazendo essa contribuição, né? Porque a ideia desse programa é um programa onde a gente possa trazer os problemas do São João, os problemas... Hoje a gente está basicamente falando da infantil, mas depois a gente vai falar sobre os promotores de festival, outra vez vamos trazer aqui a questão dos regionais. A gente vai... Cada programa vai ser um tema que a gente vai trazer. Tem coisa boa? É linda quando você vê a quadrilha dançando lá dentro de quadra, que você está na arquibancada, ou para quem está participando também, é lindo. Mas a gente também tem que ver o que é que a gente pode melhorar nessas críticas construtivas e buscar essa solução, né? Que isso aí vai rodar na internet e você que quiser contribuir com a gente, se sinta convidado também. Ô, Sirvá, então um brinde a você de casa. Primeiro programa piloto SOS São João. Hoje eu estou no comando, mas o comando vai ser do Alex Folia. A gente está recebendo aqui a Noélia Santos, diretora do Departamento Infantil da União Junina do Ceará. E o Alex Folia, presidente da Folia na Roça Infantil. E o questionamento aqui é Movimento Junino Infantil. Gosto de balançar o pescoço que a galera acha bom, viu, Alex? Se preocupe não, que no próximo episódio isso aqui vai estar no seu pescocinho, viu? Bom, vamos voltar. Encarnou, voltou ao assunto da seriedade. Né? A Noelle agora que tá me conhecendo, né? Ela lembra de isso. Mim, esse é lembrei. Esse é meu jeito. Mas vamos lá. Vamos voltar aqui o questionamento do Movimento Junino Infantil. Onde foi que a gente parou? Quem que lembra? É, quando essa mania foi que parou aí. Ah, é a questão dos custos, né? Do Movimento Infantil. A gente tava falando um pouco e a dificuldade, né? Porque quando você tem um grupo adulto, eu tive durante muito tempo grupo adulto e você consegue, como a Noelle falou, ela conseguiu gerar 200 mil ali no grupo dela. Ali foi através do bingo, da rifa, da contribuição, dos apoios, das políticas que a gente busca, a questão do edital que é contemplado. E no infantil, para você fazer um bingo, são crianças, tá entendendo? Então é mais difícil, é diferente que você pega um adulto, passa 50 cartelas de bingo e dá um mês para ele vender. Como é que uma criança de 7, 8 anos pode vender
essas cartelas. É, antigamente tá funcionava muito o pedágio, mas eu acho que atualmente... É, não, eu sou da época que eu ia lá pra peste na casa da Noélia, ali na Praia de Iracema, que ela mora ali no Poço da Draga, né, Noélia? E a gente levava a sanfona, usava a bomba e ficava tocando ali, os turistas passando e levava dois, quatro, ia pro sinal, entendeu? Também tinha uma época, entendeu? Que as quadrilhas também se ajudavam mais. Eu lembro que o Alex organizava os ensaios. Aí fazia o convite, ensaião, que era chamado ensaião. Aí as todas as quadrilhas iam. Aí outro final de semana, outra quadrilha fazia ensaião, aí as outras quadrilhas todas iam. Eu lembro disso. Aí lá já gerava uma renda, porque já tinha uma barraquinha, tinha um bico. Falta assim, uma coisa e, que... E assim, eu participei muito disso. Exatamente, deixa eu só falar uma questão aqui, não vou citar o nome da pessoa, nem a quadrilha junina. Na época a gente sabe fazer pedágio, justamente para compra de material, roupa, ajudar os brincantes que não tinha, né? Quando chegava, a gente chegava lá com sacolinha abastecida, né, do pedágio, né? Aí a dona da quadrilha era um pra ela e dois pra quadrilha, um pra ela e dois pra quadrilha. E tinha que funcionar. Mas o que você falou é uma coisa que eu quero trazer aqui à tona, que ainda existe isso hoje. Existe pessoas que se infiltram no movimento, que buscam a questão dos editais, tá entendendo? Existe hoje, é um comércio. A verdade é essa, existem as pessoas que são os pareceristas, que eles vão lá, fazem uma coisa linda, é um fake news, tá entendendo? E ganha projeto, eu cito até como exemplo, eu acredito que foi no ano passado, Noelia, um grupo que todo mundo aqui tem referência, todo mundo conhece o trabalho, que é um trabalho sério do Fábio Lessa, Caicai Balão, ficou de fora do edital, tá entendendo? E outros grupos que, não desmerecendo, mas que não tem a metade do trabalho que o Caicai Balão tem, ganhou aquela vaga, entendeu? Então, assim, existe essas pessoas que ainda agem de má fé, entendeu? Assim, querendo, o dinheiro já é pouco, ainda vão lá querer tirar esse trocaram pouco. Trocaram certo pelo duvidoso. Não, aí, justamente, né? Então, é uma coisa que hoje, a gente, assim, se a gente for voltar ao passado, né, Noelia? A gente combateu muito isso. Era pior. Hoje ainda existe. Ano passado, na própria prefeitura, teve grupos que ganharam edital, que dançaram, que o grupo teria que dançar 3 festivais, da prefeitura, e o grupo dançou o último festival, que eu tava até na coordenação, que aconteceu dos 24, eu coordenei o último, e o grupo chegou lá para dançar com 5 par e ganhou o mesmo valor de uma quadrilha que saiu com 20 pares, que rodou o mês todinho, tá entendendo? Então falta também essa questão assim da consciência. Isso enrolou muito nas redes sociais, a galera questionando essa questão da quadrilha fake, né? É muito complicado, porque assim, ainda mais quando se fala de dinheiro público, né? E assim, a Secretaria de Cultura, tanto a estadual ou a municipal, a gente há de convir que elas têm um limite de, assim, de fiscalizar. Ela não tem muito como fiscalizar. E assim, é complicado você mensurar valores. De você dizer assim, grupo tal merece, grupo tal não merece. Como você vai mensurar isso? Não tem como você mensurar isso. Tem que ter fiscalização, tem que ter métodos de valorização. É dinheiro nosso. Tem que ter método de fiscalização, de valorização de quem realmente faz efetivamente o trabalho, que é um trabalho árduo, que é um trabalho que custa muito. E no custo, né, quando eu digo custo, não é só de dinheiro, não. Eu entendo custa que eu já dei tempo, meu sangue custa o quadrilha. Sonho das pessoas, custa a credibilidade das pessoas, custa tantas coisas, é difícil. E assim, e gera muito dinheiro, gera. Quando eu falo, gerou 200 mil na quadrilha. Não gerou 200 mil na quadrilha, gente. O custo total da quadrilha foi, somando o valor de roupa que as pessoas compravam, alguns, somando o valor de tudo, deu isso. E a gente conseguiu fazer. Mas é muito complicado, e quando a gente faz a quadrilha no intuito de além de São João, que é um trabalho social, que é o que as quadrilhas, principalmente as quadrilhas infantis. Você conhece alguma dessas quadrilhas infantis aí que tem algum trabalho social aqui dentro de Fortaleza? Caicai Balão é um exemplo, né? Disso. Hoje a Caicai Balão se tornou associação, um instituto. Né? Instituto. Lá mas tem projeto de janeiro a janeiro. Mas todas acabam fazendo, direto ou indiretamente. Mesmo as que não têm uma ação além, mas elas fazem um trabalho social. À medida que esse grupo organiza um grupo de crianças para estar ali com ela, aprendendo a cultura, tá, né? Está fora da rua. Essas crianças que estão na situação de vulnerabilidade social, estão ali aprendendo cultura, estão virando protagonista de uma sociedade que ela vive à margem. De repente, ela se torna um artista protagonista. Isso é um grande trabalho social. E a renda que essa quadrilha traz também para a comunidade. Exatamente. Lembrando que é um instituto, a Caicai Balão. Tem muita gente que pensa em montar uma associação, um instituto, o governo federal, o imposto. A gente tira por aqui, pela empresa e pela associação que a gente tem. É muito alto para você manter, trabalhar, né, com o instituto, porque você tem
sem obrigações, você tem que manter, primeiro de tudo, a contadora. É obrigação do Instituto ter a contadora. Então, é muito complicado para quem tem uma quadrilha pequena trabalhar em projetos justamente por isso, porque o governo não traz benefício para a pessoa abrir a associação ou o Instituto. Entendeu? Não, então, fica é naquela. Complicado. E até os editais, está cada dia mais burocrático. E essa burocracia fez com que as quadrilhas ficassem na mão das pessoas, dos projetistas, que é uma coisa que eu bato muito lá no comitê gestor, que tem que acabar a burocracia nesse movimento, nos editais, sabe? Tem que diminuir isso, é cultura popular, é o povo. Aí o que acontece? Tem alguns grupos que não têm a expertise para fazer o seu projeto, aí ela vai contratar alguém para fazer. Alguém leva uma grande parte e nem sempre faz nem a prestação de conta, e às vezes a pessoa fica inadimplente, depois não consegue fazer. Então, assim, é uma luta. Gente próxima. Eu bato muito nessa tecla lá nas reuniões do comitê e vou continuar batendo sempre. Muita gente se chateia. Eu sei que arruma muita gente com raiva de mim por conta disso. Mas tem que bater. Muita gente ganha com isso, mas é um recurso que sai, que deixa de ir para onde deveria ir efetivamente e para onde precisa efetivamente. Aí um grupo vai, recebe um ano, no outro não recebe porque está inadimplente. Porque por ele não ter expertise, não saber fazer, ele confiou em alguém para fazer. E às vezes esse alguém não. E essa política de edital, ela é tão difícil, Daniel, para quem está em casa também atender, porque você recebe aquele apoio, esse apoio era para ser premiação. Era para ser uma premiação, era para ser uma ajuda. Ali você tem que prestar conta, na questão de nota fiscal. Então, isso até mesmo diminui um pouco o que o grupo fica, porque uma coisa é quando você faz um serviço. Eu sei que tem que gerar a questão nota fiscal, essa circulação, mas era para ser premiação. Se for como prêmio, não tem isso. Não teria essa burocracia toda. E sairia da mão dos projetistas. E outra coisa, também é o que falta também nesses editais. Existe lá algumas regras em alguns editais que exige, tipo assim, no meu caso, eu para poder participar desse edital da Secult, eu tenho que fazer 2 anos de quadrilha. Olha que é difícil. Sem incentivo nenhum. Tá entendendo? E daí, para poder concorrer ao edital. Não era para existir isso. Era o edital, eu sei que existe uma disputa, mas era para ter um edital que contemplasse todos os grupos de verdade. Não é fomento, né? Tá entendendo? Não é fomento. E dinheiro tem, A gente sabe que tem lá. É. Tem outras categorias que são investidas muito mais além do São João. E a gente sabe que o carnaval é a maior festa de mídia. Ah. Mas o que gera mais renda aqui no estado do Ceará é o São João. É o São João, porque o São João, enquanto o carnaval é 4 dias ali, São João é 2 meses de apresentações. Agora tá vendo para 3 meses, né? Agora. A gente faz 2 meses de apresentação. Então, o que a gente gera de renda? Tá entendendo? Ali na comunidade, a barraca, a empresa da cerveja, a empresa das comidas. E não é só nesses 2 meses, né, Leque? Na preparação você já gera, já tem os profissionais que você comprar. Sapateiro, chapéu, as lojas de tecido. Então, exatamente. Por exemplo, assim, e voltando por essa logística do edital, eu tipo assim, é difícil hoje, então era para ter lá. Quando eu estive à frente do comitê gestor, eu participei quando estava à frente como presidente da Fejuc. Antes de ser presidente, eu fui indicado pela própria Fejuc através do Aldenor Holanda. Queria mandar aqui um abraço para ele. Aldenor! Para estar à frente. Você é um dos convidados. Breve você vai estar aqui, viu, Aldenor Holanda? Se lascou. E daí, eu sempre lutava para a gente poder. Porque assim, Daniel, pensa comigo. Se a gente não promover a cultura, dando oportunidade para a pessoa criar o novo, vai ficar difícil. Então era para ter uma política, vamos dizer assim, a gente tinha nos blocos de pré-carnaval os estreantes e acabou. Hoje você, para poder ter um bloco, tem que fazer 2 anos para poder concorrer. E era uma luta que eu tinha dentro do São João, entendeu? E não é fomento, né? Justamente. Mas aí, Alex, valores inferior, eu defendo assim. Eu acho o movimento junino covarde de vez em quando. A cultura em série é covarde. Se retrai, sabe por quê? Porque eu trabalho com competições de futebol, futsal, e a gente, na plataforma, a gente narra muito. E basta abrir, eu pelo menos aqui, basta abrir a boca. Taça Terra da Luz, menina, a gente fica selecionando. A gente vai pra fora, o Grupo Lente Digital vai transmitir. Quanto é? A gente dá o orçamento lá da competição, aí o cara, é ligeiro demais. É só um exemplo. Aí liga uma pessoa lá de Santa Rosa, eu tô precisando fazer uma live e tal, mas eu quero assim, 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 assim. É tanto. Mas tá muito caro. Sim, mas eu vou deslocar os profissionais, eu vou deslocar material, entendeu? Eu vou deslocar equipamento, tudinho. Você vai ficar com o material no ponto de você botar link lá pra você concorrer a edital. Não, mas tá caro.
Tá entendendo essa questão? Ó, pegando essa, valorização, né? Ó, pegando essa sua fala, eu tiro por experiência própria. Muitas vezes a gente recebe ligações de pessoas que querem contratar a quadrilha para se apresentar. Aí eu tive uma história de uma escola que a professora, a diretora queria uma quadrilha lá. Quanto é para a quadrilha aí? Eu disse, diretora, o mínimo que a gente pode ir é R$1.000. R$500 do ônibus, R$1.000 e o lanche. R$500 do ônibus e os outros 500 é para poder ajudar na logística da quadrilha. A diretora, não, pelo amor de Deus, é muito caro. O pessoal ainda quer que a quadrilha dance de graça. Aí nessa diretora, eu tive conhecimento lá nessa festinha da escola que ela tinha contratado uma banda lá para tocar só porque tinha um nomezinho por R$3.000. Tá entendendo? Para uma festa interna do São João. Então, assim, e olha que a banda, ela envolve o quê? 10 músicos ali, com a equipe de produção, no máximo 15. E uma quadrilha envolve quantas pessoas? Se for colocar uma quadrilha de 24 pares, são 48 dançarinos, mais um marcador, dá 49. Vê uma equipe de produção, se tiver regional, envolve no mínimo umas 70 pessoas. Se a gente for pegar esses R$1.000 e dividir para 70... Não dá nem para pagar o Uber. A gente pega umas propostas absurdas. Falta valorização. Vocês entenderam a leitura do que eu fiz aqui, né? Entendi, da valorização. E eu só quero voltar um ponto que eu falei, só para dizer uma coisa. Que eu falei dos projetistas. É, a gente não generalizar. Tem bons projetistas. Eu conheço também grupos que conseguem sair graças a essa projetista. Os melhores projetistas são os doidos. Não, porque tem projetista bom, que pega lá um grupo que o grupo não entende, que vai lá, que orienta, que explica, que acompanha todo o processo, que vai lá e faz a prestação de conta direitinho. Mas também tem um projetista que só lá pega o nome da pessoa, faz lá o projeto, come o dinheiro e vai-se embora. Tem bons profissionais. E tem mais profissionais, como em toda a área, né? Infelizmente. Mas para isso acabar... Era para ser uma coisa mais simples, era para ser uma ficha de inscrição, era para ter... Era para não ser tão difícil essa questão, que eles fazem uma concorrência. Meu amigo, é mais fácil você ganhar... Hoje é mais fácil você ganhar uma licitação da prefeitura para você fazer um projeto de 1 milhão do que você ganhar um edital de 15, 20 mil juninos, porque é tanta exigência. Quando eu tinha meu grupo, eu conseguia aprovar todo ano. Mas assim, era muito mais fácil a gente mesmo fazer o nosso projeto. A gente se ajudava. Eu ia pra casa de amigos, que tinha quadrilha também. Aí lá a gente fazia junto. Bota isso, faz isso, faz isso. Eu ligava pro outro e a gente se ajudava e a gente mesmo fazia. Porque era mais fácil. Exatamente. Né? Em vez de facilitar, tá dificultando tudo, coisa. Quantidade também é triste quando você vê no edital, isso do estado, que é o estado todo do Ceará, aí você vê lá que se inscreveu 200 quadrilhas para no total ser selecionado 142. Tá entendendo? Então você exclui quais 60 quadrilhas? Gente. Fora as que não se inscreveram, porque não tem expertise, porque não consegue, difícil, porque não entende. É difícil. Tem pessoas, pela burocracia. Tem pessoas de comunidade, aí hoje em dia é tudo online, né? Porque hoje em dia o sistema é online. Tem pessoas que não conseguem, tem que criar um mapa cultural, você tem que botar link, tem que botar não sei o quê. Então é uma coisa tão difícil, o que é que a gente gosta? De fazer a cultura. Uma coisa que eu queria até ressaltar aqui, que é um projeto que eu não tinha conhecimento, acho que a Noera pode até falar um pouco mais desse projeto que faz parte até de pessoas da União, lá de Maracanaú. Eu fiquei triste com o número de Maracanaú quando, numa entrevista que eu tive semana passada, a pessoa falou, Maracanaú tinha 50 quadrilhas adultas. Hoje só tem 6. Olha aí para você ver. E daqui a alguns anos, a gente pode não ter nenhuma. Pode ser. A gente veio aqui pro Caucaia, que chegou a ter uma quadrilha, né? Caucaia, que era um polo também de quadrilha. Todos os bairros de Fortaleza tinham quadrilha. Lembro que nos anos 90, Malaquias se batia com a Copa de Papa, né? Se batia a gente chegou um ano. Festival e tinha quadrilha. Nessa década de 90, né, Noelia? A gente chegou a ter 600 quadrilhas aqui no estado do Ceará. Exatamente. Tá entendendo? Com a festa na roça, a Malaquias era. Tinha bairro que a gente ia dançar, que você dançava numa rua, aí passava lá pra outra rua, já era outro festival. Já era tudo próximo. Atravessava ali a pista, já tinha outro festival. Aquele tempo bom. E daí falta. Essa questão, voltando do Maracanaú. E tem um projeto lá no Maracanaú que é de incentivo nas escolas, né? Que eu achei tão interessante. Que a prefeitura foi criada lá pela Câmara dos Vereadores, né? Porque as escolas recebem um apoio da prefeitura
para poder as quadrilhas participar do evento municipal. Aí eles recebem o figurino, eles recebem o transporte, eles recebem também um professor, é contratado uma pessoa da cultura junina, tipo assim, que um ex-brincante e tal. Alguém tem tipo do uma movimento seleção, junino vai lá. Passa 3 meses, recebe um salário, tá entendendo? Então isso é um projeto que eu achei lindo, que eu nem conhecia. Aí elas se apresentam todas no mesmo palco que as outras quadrilhas, faz seus espetáculos, vão lá competir, elas se apresentam lá também. Então legal. É um projeto lindo. Maracanaú, tô chegando aí. Parabéns, é um projeto lindo que era para ser copiado por muitos prefeitos. A gente sabe que aqui em Fortaleza, a gente tem o quê? São 50 quadrilhas, né, Noélia? No edital, 35 adultas e 15 infantil. Contempla a situação de hoje, Fortaleza contempla. Porque a gente chegou a ter 200 quadrilhas na capital. E paguei 50 quadrilhas no máximo, né? Era isso, justamente. Então, hoje contempla porque os grupos se acabaram. É muito difícil. É só um doido como eu que inventa de criar uma quadrilha nessa decadência. Dizer, na época do magote de quadrilha era. E nessa época não existia edital, não. Nós era numa época que não existia essas políticas públicas, não. Tá entendendo? Hoje tem esse edital que ajuda, mas poderia ser 10 vezes melhor. Exatamente. Tá entendendo? Então falta o quê? Falta essa política pública de verdade. Era um exemplo assim, esse projeto lá de Maracanaú era para existir aqui em Fortaleza. Tá entendendo? Se gasta tanto com outras questões, entendeu? Assim, se promete agora fazer o maior São João do Nordeste. Então eu peço que o prefeito, ele possa fazer o maior São João do Nordeste. Olha, mas ele possa também valorizar a base, a não raiz. Não precisa pedir, não, pode cortar. É o maior São João do Nordeste, entendido que quem faz São João é quadrilha, não é atração, não é banda, não sou contra a banda, que tem a banda no final da festa para todo mundo confraternizar. Mas o protagonista tem que ser as quadrilhas. Exato. Aí pode se chamar São João. A gente tem um grande movimento junino, grandes espetáculos, que são espelho para o país todo, então tem que ser valorizado. Então, prefeito, vamos valorizar. Maior São João tem que ser com as quadrilhas. Justamente, pega um cachê desse aí de 1 milhão para trazer essa grande atração e distribui com os grupos juninos. Eu tenho certeza. E contrata nós para transmitir. E com certeza você vai ser muito mais reconhecido como bom gestor, tá entendendo? E até mesmo a questão da valorização, entendeu? Festivais, ó. Fortaleza. A gente tem 12 regionais. O que é que a gente tem hoje em Fortaleza? Que não tem festival. Não, assim, a gente tem 12 regionais. Aí agora veio essa regionalização dos festivais. São 2 por regional. É uma disputa muito desigual. Demais. Tá entendendo? É uma disputa muito desigual. Aí eu digo onde o São João acaba. Dois por regional? É. Justamente, então, era para se aumentar esse número, para poder se fomentar mais ainda a questão dos festivais. A gente, além de ter a dificuldade de fazer a quadrilha, também tem a dificuldade de onde a quadrilha vai dançar. É outra questão também. Exatamente. Principalmente na questão das infantis, entendeu? Porque os festivais já são pouco e na maioria não abre espaço para infantil. E quando abre, não quer dar premiação para infantil. E quer assim, não, é a primeira que tem que dançar 6 horas da tarde, 7 horas da noite. Tipo assim, a gente tem um limite, assim, até bom a gente tocar nesse assunto. E tem que respeitar os horários, gente, o horário de criança tá na rua. Quem tem quadrilha infantil, quem é responsável, vamos gerir com responsabilidade. Não dá para a criança estar meia-noite dançando em festival. Meia-noite, que é ela tem que estar na sua casa, a gente protegida para outro dia ir para a escola. Tivemos no passado, Daniel, assim, a gente chegou até a ser acionado, não foi, Noélia? Pelo Ministério Público, pelo Conselho Tutelar, porque tinha promotor botando quadrilha para dançar 1 hora da manhã. Para 1 hora da manhã, para o menino estar em casa, dormindo já, tá entendendo? Então, aí as entidades foram, regraram, na questão do limite, entendeu? Mas é importante, o meu evento lá, eu boto 10 quadrilhas por noite. São 4 infantil e boto 6 adulto. São 8. O ano passado, e sempre a gente abre. Aí quando as quadrilhas querem, porque falta festival, eu já cheguei a ter no meu evento, em 2 dias, a minha meta era 8. Eu já cheguei a ter 13 quadrilhas infantil. Eu já cheguei a começar meu festival 5 horas da tarde, porque o povo não tinha onde dançar. Tá entendendo? Então falta também essa questão de abrir esses espaços dos festivais, entendeu? Exatamente, agora eu vou balançar o pescoço, né? Eu sei que o papo tá gostoso, você de casa está se deliciando com o SOS São João. Este é o primeiro piloto. A gente foi até polêmico, né? Porque o apresentador aqui de vez em quando tem que dar uma cutucada, né, Noel? Não, mas poder liberar, ótimo, né? O assunto rendeu e a gente tocou em pontos importantíssimos, foi muito bom. E isso pode continuar por intermédio do Alex Furia, que agora é apresentador do podcast SOS São João. Vamos aqui às nossas considerações finais. Primeiro as damas.
Noélia, muito obrigado por você ter vindo por intermédio do Alex. Noélia Santos, diretora do Departamento Infantil da União Junina do Ceará. E eu peço também a Noélia, nas considerações finais, ela possa também apresentar aí como é que a gente acha a União Junina. Você Exatamente. Passa aí a questão de contato, não, rede social, para quem lá da comunidade quiser montar seu grupo e quiser o apoio da entidade, passa também. O que ela está falando aqui está passando aí no rodapé, viu, menino? Pronto. União Junina, só bota lá, arroba União Junina, que você vai encontrar, né? União Junina Instagram. Do Ceará, né? É. Aí procura lá a gente, que a gente dá mais informações sobre festivais, sobre conciliação, sobre curso, sobre toda a logística, todo o apoio que a entidade pode dar para o seu grupo ou para o seu festival. E quem é jurado, quem pretende ser, a gente está iniciando nosso curso de formação agora na segunda-feira. Paga alguma coisa? Paga, tem um custo, né? Quem quer se filiar à entidade paga o valor de R$200 e tem direito ao curso, mas se você não quer se filiar, porque a gente vive numa democracia e na liberdade, você não é obrigado a se filiar. Exatamente. Se você quiser apenas fazer o curso, você paga o valor de R$150 e faz o curso, se torna apto a estar julgando nos festivais filiados à União Junina. O curso tem de 40 horas, certo? Vão ser só 2 dias presenciais, as outras aulas todas. Critérios. Segundo grau completo, certo? E se for do movimento junino, tem que estar no mínimo há 2 anos, fora já de algum grupo. Porque não é interessante, você acabou de dançar no grupo Exato. E vir julgar. Então não pode, só esse critério. O resto é todo mundo bem-vindo, as portas estão abertas da União. Uma pergunta. Quem já é do movimento cultural antigão, por exemplo, eu sou do movimento cultural antigão, tem que comprovar alguma coisa, declaração? Não. Sempre é pedido, Noélia, a questão do histórico, a gente que pede você assim, fez, o currículo cultural, O currículo cultural é interessante, por quê? Porque às vezes tem alguns promotores ou município mesmo que nos procura, vai filiar o evento e eles pedem o currículo do jurado para eles selecionarem o jurado, acontece isso. Que não é, às vezes é a gente que seleciona, mas acontece isso também. É bom você ter seu currículo, né? E as portas estão abertas, o curso é de 40 horas, com certificado, certo? Começa na segunda-feira. A gente, durante esse curso, todos os dias, nós vamos ter também a apresentação das quadrilhas. As quadrilhas vão estar lá apresentando seus temas, né? Passando um pouco para os jurados do que ela vem trazendo para o São João. Isso ajudar na preparação dos jurados, para que eles estejam mais capacitados, mais aptos, para estar na mesa, com responsabilidade, com conteúdo, para julgar esses trabalhos que estão feitos tão arduamente, né? E a gente vai ter alguns convidados também, alguns temas maravilhosos que a gente vai estar divulgando. Então, segunda-feira, às 19 horas, começa online. Show! Dá tempo de se inscrever, viu, gente? Alex Folia, suas considerações finais. Era para ele me pedir as considerações finais, que ele que é o apresentador em seguida, Pronto, né? Primeiro, agradecer por essa parceria, Daniel, a você. Agradecer também a Noélia, né? E até mesmo quando eu tive a ideia e conversei com você para a gente poder fazer esse programa, a gente sabe que a gente tem um São João lindo, que as mídias fazem a cobertura dos espetáculos, você é um que roda vários festivais, traz aquela questão da transmissão diferente com a parte de locutor, a gente se sente que está assistindo é na Globo, mas era além de digital. Mas eu acho que ele gosta da Globo, porque até o símbolo dele parece assim com o da Globo. Mas sabe que isso aqui foi elaborado sem pensar na Globo, mas o inconsciente trabalhou exatamente, aí, Exatamente, o logo da Globo é justamente uma lente, o nosso também são duas lentes, a íris humana e a íris mecânica, por coincidência, olha aí, né? Coisa linda. Não é coincidência, é o inconsciente aí. E daí, quando eu pensei em trazer esse programa, a gente vai ter a continuação aí do segundo, terceiro, e é um trabalho social que a gente vai estar fazendo aqui, trazendo as problemáticas do São João. Porque o São João é lindo de se ver, mas é para você também conhecer o que é que a gente tem de desafio, de dificuldade, para justamente também buscar as nossas lutas e buscar a solução, entendeu? De certa forma, a gente tem aí o pensamento, até estava conversando com a Noélia, que aí a gente vai voltar a colocar em prática, estive conversando com o Esque Sacramento, com o Átila, a gente vai fazer aí um comitê de grupos infantis, tá entendendo aí, para poder a gente se unificar, juntar as entidades, para poder buscar esse apoio. Então, exatamente, a ideia é essa, vamos trazer para cá, vamos fazer o programa, vamos se juntar, então, trazer todas essas problemáticas que o São João tem, que é, o São João é lindo de se ver, mas para você que está do outro lado aí, entender quais são os desafios, quais são as soluções, quais são as metas para a gente poder chegar no dia do festival. Então, a ideia do programa é esse. Agradeço aí a todos vocês que nos acompanharam. Rede social, Alex Folia, para quem quiser me seguir, quem quiser seguir meu trabalho que eu faço na comunidade no São João, né? Eu tenho a
Junina Folia na Roça Infantil, e também tem um Festival Folia na Roça, que esse ano a gente está aí aos 25 anos, completando bodas de prata, né? Então a gente está preparando aí, se Deus quiser, um evento grandioso, um evento que valoriza a minha premiação lá, Daniel. Eu dou 4 mil de premiação, é dividido por igual, adulto e infantil. Sempre eu tive essa valorização, por isso que o meu evento, graças a Deus, assim, de inscrição, a gente consegue ultrapassar a meta. Então é importante que os outros festivais também façam essa valorização, principalmente na questão de espaço e também na parte financeira. Eu sei que é lindo alguns grupos que levam aqueles espetáculos, mas a base pro São João para daqui a 10, 20 anos são os grupos infantis. Então a gente tem que começar agora essa reconstrução, principalmente essa valorização do movimento infantil, para a gente ter base no futuro, né? Para a gente poder, quando estiver lá assistindo na nossa rede, já parado de estar no trabalho assim de uma forma direta, a gente poder dizer assim, ó, olha aí, ó, hoje existe porque eu, Noélia, Daniel ajudou a construir esse projeto aí pro futuro. É um projeto a longo prazo. Esse é o SOS São João, que o São João pede socorro. Legal. Isso é que o Grupo Lente Digital está trazendo para você. SOS São João. Aproveita aí e segue as redes sociais do comunicador, @Daniel_012. Segue Grupo Lente Digital no YouTube, Facebook e no Instagram. Quer encontrar a gente também? Segue lá, veja o nosso site, grupolentedigital.com.br. Lá você acompanha o rádio 24 horas, fica por dentro das notícias nos programas ao vivo e acompanha a nossa TV, não querendo ouvir a programação do rádio. Agradecer a toda a minha equipe técnica. No próximo, é ele que apresenta a gente. Vai ficando por aqui, balanço o pescoço, menino. Valeu! Cuida, pai! Uma salva de aplausos!